Vamos falar sobre rodovias, um dos principais acessos de Franca, principal saída da cidade. A rodovia Cândido Portinari, na verdade, foi escolhida como a melhor rodovia do Brasil. Esse levantamento, ele tem pontos que são analisados e quem vai atualizar as informações é ele, Celso Kinder, com todos os detalhes, né? O que faz a rodovia Cândido Portinari ser a melhor rodovia do Brasil? E quem é que disse isso, Kinder? Conta pra gente. Conto sim, Samuel Sintra. Boa noite a você, aos nossos telespectadores e também internautas. A rodovia Cândido Portinari, também conhecida como SP-334, sob a concessão da Arteris Via Paulista, foi considerada a melhor rodovia do país no ranking divulgado pela Confederação Nacional do Transporte, feito nesta última quarta-feira. A 25ª pesquisa CNT de rodovias, realizada em conjunto com o Sesc Senat, aponta que o trecho que interliga as cidades de Ribeirão Preto e Franca tem pavimento, sinalização, geometria e estado geral considerados como ótimo. A malha viária, administrada pela Arteris, empresa especializada em gestão de rodovias, cresceu no ranking em dois trechos concessionados do estado de São Paulo e regulados pela Artesp, e manteve suas rodovias estaduais avaliadas entre ótimo e bom. Entre as 10 primeiras colocadas, temos a SP-334, que passou de quarto para primeiro lugar no ranking geral, e a SP-147, administrada pela Arteris Intervias, que foi da nona colocação para a oitava. Ainda, segundo a concessionária, em 2022, mais de 6 milhões de reais foram investidos na rodovia Cândido Portinari. O valor inclui melhorias no pavimento, sinalização horizontal e vertical e recuperação de dispositivos, além dos serviços de conservação de rotina e ações de segurança viária. Nossa expertise na gestão de rodovias, somada aos investimentos realizados nesses trechos, consolidam a Arteris como referência na concessão de rodoviária. Neste ano, 22 equipes da Confederação avaliaram mais de 110 mil quilômetros de malha rodoviária no Brasil, entre estradas estaduais, federais, concessionadas e públicas. A Via Paulista também teve a rodovia SP-255 avaliada no nível bom, além da SP-318 e SP-330 como ótimo, sendo as rodovias aí Anhanguera como parte também do trecho da Intervia, Samuel Sintra. Pois é, importante ter pistas, né, realmente de qualidade, rodovias com segurança. Isso significa qualidade, né, e segurança para quem faz a utilização desses locais. Mas afinal de contas não podia ser diferente também, porque os pedágios são salgados, então tem que ter mesmo rodovia boa na nossa região, né? Então, quer dizer que não é nada de graça, estamos pagando aí para que realmente se tenha qualidade na malha viária da nossa região, e não é barato não.